pessoas, tudo bom? Já deixa o seu like, já se inscreve no canal e vambora, certo? Ó, nós começamos aqui, ó, Valve Ruins, Labs, vamos para Dumper Rock. Vamos lá com nossos queridos Tukubots. Temple Under the Sand. Faz pra mim. Flames. Vamos lá. Beleza, então é só vir pra cá, vamos nessa. Plant. Vamos lá. Subindo ao topo do mundo, um grande mestre este. Começa a dificultar já já, vem. Não se preocupa não. Eu tenho que descer aqui agora. Vou descer aqui. Aí pra cá. Opa! Beleza, aqui ó, você vai precisar. Oh, droga. Dá um rodopiozinho. Então vamos lá. Aqui ó, esse bicho aqui ó, é só no rodopio que você mata. Então vamos lá. Pai. Vem. Pronto. Agora que matamos o rodopiante, vamos quebrar isso aqui. Quebramos. Quebrou outro aqui. Opa. Reset records. Salvamos. E vambora. É só abrir a portinha do reconhecimento. Como eu disse, o jogo não é difícil, mas leva um tempinho aí. De fazer algumas coisas. Porcaria.
conseguir. Beleza, vamos embora pra cá agora. Abra a portita. Acho que é só bater aqui direto. É. Vamos lá. Samurai Rover. Rodopio Samurai. Se não me engano, agora é esse aqui, ó. Onde que é mesmo? Não lembro agora se é o rodopio ou se é esse aqui. Tem nada, né? O pão, se eu não me engano, é de tudo. Eita, tô assim, chato. Minha linha é pra voltar. Oh, caramba. Thank you.
Eu acho que é o do Rodopio mesmo. Não tô conseguindo fazer. Cranial Magic. Salvar. Ah, já lembrei o que é o Cranial Magic. É aqui, ó. Esse é o outro. Cadê? O boneco podia só andar um pouco mais rápido, né? Será que eu tenho que pular ali dentro? Deixa eu ver. Não. Então tá faltando alguma coisa. Será que ativa? Não, como é que ativa?
formar um triângulo, né? Para de soltar isso, cara. Tem que estar interligado. De baixo, aquele de cima. Ô, caralho. Finalmente. Foi? E beleza. Eu tenho quase certeza que é pra ele fazer uma ponte aqui em cima. É, não foi. Fazer direito. Recomendo que vocês não salvem,
Até vocês conseguirem, porque coisa é só da longe. Caramba. E aí é esse aqui. Aí, agora foi. Beleza. Eu acho que tem um boss ali. Não tem problema, vamos salvar. Passou pro lado. Não tinha um jeito mais devagar, não. Está muito rápido. Os bonequinhos não correr é triste, muito triste. Mas falta demais. Se eu não me engano, você tem que segurar L1 e R1, ou L1 e triângulo, não vou lembrar. Ele chama de volta os Tocobots. Só segurar o botão de coisa que ele sempre aparece. Então é o R1. O R, né? Que é PSP essa versão. Azul, mas o bagulho é roxo, what the fuck? Eu, hein?
Se eu bem me lembro. Tá. Aqui. Tem que ficar de costa pro bagulho. Como é que eu vou bloquear ele? Vou bloquear o negócio. Ué. Ixi, pior que eu não vou lembrar como é que passa aqui. Tem um outro bagulho aqui, vamos subir. Beleza. Você conseguiu bloquear todos os as visões aqui. Aqui precisa de dois, eu só posso gastar um. Ai, ai. Nossa, ficada, velho. Oi? Ei. Beleza. Tchum, tchiqui, tchum, tchum, tchum.
Agora é só descer. E vamos ao final do episódio aí, né? Funciona. Speedrun desse jogo deve ser uma alegria, porque para dar dois passos tá difícil. Aqui é um save point? Yeah! Provavelmente é o boss, mas nós vamos encerrando o episódio por aqui. A gente continua no próximo episódio com mais Tocobots, mais robozinho fofinho. E eu não consigo pegar um negócio que simples. Falou, valeu, até mais. Fui!